Olá pessoal, espero que esteja tudo bem convosco. Hoje vamos fazer uma aula de desporto sénior com cerca de 20 minutos. Vamos precisar de uma cadeira e de um bastão. Tenham atenção à cadeira que utilizam, uma cadeira estável, uma cadeira de cozinha, sim? O bastão pode ser de qualquer pó de vassoura ou de esfregor, ou qualquer coisa, está bem? Tenham em casa. Ponham a jeito com a garrafa d'água. Vou dar tempo durante a aula para bebermos água. E atenção a tapetes, carpetes, qualquer coisa que tenham na sala onde estiverem a fazer a aula, para não encalharem. Sim? Não queremos quedas. Vamos lá começar, primeiro, com um breve aquecimento. Sim? Vamos já todos começar a marchar. Marchar e marchar. Isso. Vamos lá. Tudo marchar. Vamos aquecer bem. Hoje vamos trabalhar um bocadinho de força. Sim? E agora, devagarinho e nas calmas, equilíbrio e subir um joelho. Um e o outro. Quem se sentir em condições, faz um pouco mais depressa. Mas vocês é que decidem. Vocês é que impõem a vossa intensidade, está bem? Isso. Sobe bem. Sem pressas. Olha o calcanhar agora lá atrás. Toca e toca. Isso. Muito bem. Sim? Ok. Volta a marchar. Marcha e marcha. Olha os braços. Começamos já a aquecer os braços. Sim? Os braços não param. Acompanham o movimento das pernas. Exatamente. Vamos subir novamente os joelhos. Para lá. Aqui. Ou mais devagar. Vocês é que mandam. Isso. Quem conseguir, faz um pouco mais rápido. Tá? Voltamos aos calcanhares lá atrás. É agora. Aqui. Toca e toca. Toca e toca. Toca e toca. Pode ser mais devagar. Sim? Voltamos à marcha. Marcha, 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 marcha. E tocamos com o pé lá à frente. Toca e toca. Sim? Vai lá à frente. Isso. Olha os braços. Os braços vamos ajudar sempre a equilibrar. Isso. Toca, toca. E agora vamos lá atrás. Toca lá atrás. Toca lá atrás. Muito bem. Vamos ao lado agora. Toca para um lado e toca para o outro. Toca, toca. Toca, toca. E cruza o braço. Isso. Vamos lá. Devagarinho. Lá em cima, grande, grande, grande. Ah. Vamos lá estender bem o braço. Como é que tem esses ombros? Muito bem. Vamos voltar a marchar. E agora, a marcha não para, está bem? Vamos começar com os braços. Olha os braços para trás, os ombros. Só os ombros, para trás. Isso. Vamos juntar os braços. Vamos aumentar os círculos. Olha, junta as orelhas. Quem consegue? Lá em cima. Junta as orelhas. Mais uma. Isso. Grande, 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 grande. Ok. Para a frente. Vamos quase. Junta lá à frente e afasta. Junta. Olha, inspira. Ok. Tá bom? Vamos até à cadeira. Podem beber uma pinga d'água. Sim? Podem sentar. Atenção, vê se a cadeira está bem apoiada à parede. Evitar
as quedas ao máximo, está bem? Ok, primeiro exercício, pés bem apoiados, mãos aqui no peito e o primeiro exercício é aqui, subir e descer, sim? Quem quiser sentar, senta, quem quiser fazer direto, faz, vamos lá, começar, toca e sobe ou senta e sobe, senta e sobe, vocês mandam, está bem? Pode ser aqui. Atenção ao joelho para não passar a ponta do pé. Rápido lá para trás. Isso. Próximo exercício. Sobe o joelho. Olha a mão, toca lá. Costas direitas, ombros para trás. Sobe. E sobe. Isso. Muito bem. Como é que estão? Ainda ninguém está cansado, não? Próximo exercício, afasta e junta, afasta e junta, está a ser fácil, mas mais rápido, está bem? Mas não encostem lá atrás, ninguém encosta, força na barriga, sim? Precisarem de agarrar, agarra. Ok, voltamos ao primeiro, sobe e desce, sobe e desce, ou mais rápido. Vocês é que sabem, sim? Atenção, que é aqui a nossa primeira aula. Vamos sentar, voltamos ao segundo. Sobe e sobe. Já vai dizer que é a primeira aula. Assim? Há pessoas que já não fazem há muito tempo. É natural que se cansem um bocadinho, sim? Ok, afasta e junta. Quem precisar agarrar na cadeira, agarra, se não, como vocês quiserem. Vamos outra vez, mais uma ronda dos mesmos exercícios. O primeiro, aqui, sobe e desce, toca lá e sobe, toca e sobe. Ou senta e sobe. Não se deixem cair na cadeira. Controlem o movimento. Isso. Muito bem. Ok, fica. E sobe o joelho. Costas direitas. Força na barriga. Toca cá embaixo. Se não consegue tocar, não faz mal. Sobe um pouco. Sobe. Sim? Sobe. Sobe. Isso. E o próximo, afasta e junta. A seguir vamos descansar. Afasta e junta. Pode ser com pausa. Sim? Força na barriga. Vamos quase. Ok, muito bem. Podem voltar a beber água. Molhem a boca. Vamos buscar o nosso bastão. Ok, temos aqui o nosso bastão. O primeiro exercício, nós vamos lá à frente. Atenção às costas direitas e olha o joelho, não pode estar em completa extensão. Um pouco fletido, sim? Vamos lá, abaixo e sobe. E já começou. Vamos lá, abaixo e sobe. Olhar em frente, costas direitas. Exatamente. Isso. Olha o joelho. Tem que dobrar um bocadinho, sim? Vamos lá. Fica aqui embaixo e puxa na direção do umbigo. Puxa. Muito bem. Isso. Está a ver as costas? Sobe um bocadinho. Não faz mal. Exato. Quase. Olha o próximo. Vira a mão. Palma da mão para fora. E aperta com força. Façam força no bastão. Não é preciso parti-lo. Mas façam força. Faz-te conta que é muito pesado. É muito pesado. Aperta bem aqui. Aperta bem aqui.
voltamos ao primeiro. Vai lá abaixo e sobe. Olha o ombro, vem para trás. Quando sobe, mostra o peito. Atenção ao joelho, está bem? Sempre um pouco refletido. Lembram-se do segundo exercício? Fica lá e puxa, traz para o umbigo. Isso, muito bem. Sempre na direção do umbigo. Se tiver a doer as costas, sobe um bocadinho mais, está bem? Não precisam manter lá a posição em baixo, costas direitas sempre. Terceiro exercício. Mão para a frente e aperta. Força, força. É para terem força para carregar os garrafões de água. Isso, puxaste as compras. Muito bem. Está quase. Vamos à última ronda lá embaixo. Bora lá. Lá abaixo. Lá abaixo. Olha as costas. Olha o joelho. Sim, não é bater a perna em extensão. Tem que fazer um bocadinho a perna. Isso. Agora, fica e puxa na direção do umbigo. Mantém a perna um bocadinho fatida. Sim? Costas direitas e puxa. Exatamente. Quase. Vira. Vira. E isso. Isso. Quase. Para terminar este bloco, aperta bem, aperta, é muito pesado, ação de força, tem que ir até cá abaixo, tem que ir até cá abaixo, ok, está bom, vamos lá beber água, não se sentem ainda, vamos ter que puxar a cadeira um bocadinho para a frente, para o bastão não bater na cadeira. Puxa a cadeira para a frente, mas verifiquem se está bem apoiada. Sim, está bem firme, não vai cair. Senta. E o primeiro exercício, faz de conta que isto são os velhos, está bem? Sabem aqueles barquinhos de borracha da praia, das meninas? Vamos lá. Aqui. Isso. Muito bem. Vai lá abaixo, lá abaixo. De um lado e no outro. Exatamente. Acompanhe o movimento com a cabeça. Próximo. Vamos subir, subir, subir e descer. Sem pressa, está bem? Controle o movimento da subida e da descida. Se não conseguem ir até lá acima, não faz mal. Vão até onde o vosso ombro permitir. Pode ser até aqui. Sim? Ou, quem conseguir, até lá acima. Vocês é que mandam. Nada de estar encostado na cadeira, ok? Olha agora, hora de fazer a sopa. Vamos mexê-la para um lado e para o outro. Para um lado e para o outro. Sempre a mexer, que é para não pegar. Boa. E agora, já estás com saudades da praia, não é? Faz conta que vamos andar lá. Ora, de um lado e para o outro. Próximo. Vamos subir, subir, subir. E descer nas calmas. Controlem bem a descida. Isso. Muito bem. Não se esqueçam dos vossos ombros. Se está a doer, não subam tanto. Qual é o terceiro? Mexer sopa? Vamos lá. Mexer. É se temos aqui um caldeirão cheio de sopa. E vamos mexer bem para um lado e para o outro. É, boa. Só já falta uma ronda. Primeiro exercício, aqui ao lado. Ficam tontos, então mantenham a cabeça a olhar em frente. Fixam um ponto e não mexem a cabeça. Está bem? Segundo exercício.
os braços em extensão, tá bem? Se não conseguem subir tanto, sobem menos. Não faz mal. Pode ser só até aqui. Próximo. Mexer a sopa. Para um lado e para o outro. Muito bem. Temos a sopa feita. Está acabada. Ok. Está feito, pessoal. Vamos alongar um bocadinho. Deixem estar na cadeira. O bastão vai aqui para o lado para não estorvar. Atenção quando se levantarem para não pisar o bastão. Sim? Mantém a posição sentada. Costas direitas. Sim? Inspira. E vai lá acima. Mais uma vez. Como é que estão os ombros? Vamos lá alongar, o meu braço cruza à frente, mão no cotovelo e entura. Isso. E agora para o outro lado. Cruza. Está cruzado? Vamos dar para o outro lado, mão no cotovelo. Muito bem. Tem que sentir o puxar aqui. Sim, estamos a alongar. Ok. Olha os ombros para trás. Muito bem. Ah, bom. Bem sentados. Que a cadeira não fugiram. Sim? Atenção. Vamos lá abaixo, até onde vocês aguentarem. Pode ser aqui, pode ser ali. Vocês vão descendo, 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 até onde aguentarem. Atenção à cadeira. Não quero que a cadeira deslize para trás, sim? Muito bem, sobe devagarinho. Vamos mudar de perna. Vamos lá abaixo. Vamos lá. Pode ser pouco. Sim? Vocês vão até onde conseguem. É isso. Sentem alongar cá atrás. Muito bem. Sobe. E agora? Quem é que consegue cruzar a perna? Pode ser aqui. Pode. Mas vamos tentar puxar um bocadinho. Sim? Vamos sentir alongar. E quem consegue inclinar ainda para a frente, ainda vai sentir mais pressão. Se aqui já está bom, precisa sentir alongar. Ok, então chega. Vamos lá trocar. Tudo bem alongado. Isso. Ok, muito bem. Devagarinho, vamos subir. Vejam onde é que está o vosso bastão para não pisar. Está bem? Cuidado. Vamos lá acima. Inspira. E para baixo. Deita o ar fora. E só. Vamos lá outra vez. Inspira. E vai lá abaixo. Atenção. Olha o joelho. Sempre um bocadinho fletido. E sobe, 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 sobe. Muito bem. Vamos só alongar um bocadinho mais as pernas. Calcanhar lá à frente e puxa a biqueira para vocês. Olha a biqueira aproximada à canela. Isso. Troca. A outra. Lá à frente. Puxa. Está a ver? Esta perna está fletida e a outra aqui. Extensão. A biqueira na direção da canela. Aqui. Exato. Ok. Muito bem. Temos o nosso treino acabado. Espero que tenham gostado e que se tenham divertido.
Fiquem atentos a estas aulas. Penso que não me apresentei no início, sou Inês Camacho, para quem não me conhece. Fiquem todos bem, nós continuamos aqui por vocês.